Nas projeções do GE, o Sport fica na quinta colocação e não sobe para a Série A. Nas minhas projeções, o Sport fica em terceiro e sobe para a Série A. Nas minhas projeções, o campeão brasileiro da Série B é o Vitória. Nas projeções do GE, também o Vitória será o campeão dessa Série B. A gente vai analisar aqui e vai fazer um comparativo das duas projeções. As projeções do pessoal do GE e as projeções aqui do canal. E você, claro, vai tirar as suas conclusões. Deixa eu só explicar que são projeções, tá? O que a gente projeta dentro da possibilidade dos jogos, né? E, claro, cada um tem a sua visão, né? Eu acho que o Sport sobe em terceiro lugar, o GE acha que o Sport não sobe. A gente, claro, vai colocar isso aqui para vocês, né? Porque, obviamente, o torcedor está ávido para saber a opinião, né, das pessoas, porque mexe com a emoção nesse final de semana, nessa rodada da Série B. Aliás, a gente vai mostrar a rodada também, que é muito interessante aqui, classificação, como está tudo no Campeonato Brasileiro da Série B. Pense numa disputa, meu amigo. Pense numa disputa. Para você ter uma noção e ideia, matematicamente, nem o Vitória está classificado. Nem o Vitória. Imagina como é que está essa situação. Mas dentro dessas projeções do GE e também a gente aqui do canal, a gente está batendo, acho que 70%. Vamos ver se é mais ou menos por aí. lojaonline.pitu.com.br, seu boteco na internet. Acesse o site, faça seu pedido e receba a sua Pitu em casa. Essa discussão é muito boa, né? É muito legal a gente ter essa discussão dentro, obviamente, de, né, uma lógica. É óbvio que o GE está trabalhando dentro da sua lógica e a gente está aqui trabalhando dentro de uma lógica da gente, dos resultados. Eu vou falar até os jogos em si. O GE não, só fez a projeção de quantos pontos as equipes vão subir, né? Bom, esse QR Code já na Bet Nacional, que é parceiro aqui do canal. Deixa eu pedir a você para apontar a câmera do seu celular para esse QR Code. Entre, crie a sua conta com o código RNTV, que é o código da gente, dê moral. Comece a profetizar com apenas R$1. Também tem um link aqui na descrição do vídeo para você entrar também. Coloca o código RNTV, que é o código da gente, para dar moral aqui para o canal, tá bom? E aí você começa a profetizar com apenas R$1. Tudo muito rápido via Pix, suporte 24 horas, 100% seguro e confiável. As melhores cotações estão na Bet Nacional. A Bet do Vinícius Júnior, a Bet dos pernambucanos, a Bet dos nordestinos, a Bet dos brasileiros. Profetiza na Bet Nacional. Vamos começar logo com a classificação, tá, galera? Porque é importante a gente mostrar aqui como está a classificação e também os jogos aqui. Vamos lá. É importante. Está no pique aqui para os principais, tá bom? Então vamos lá. É, que interessa diretamente. O Vitória tem 66 pontos. Líder, o Criciúma, 60. É, vice-líder, o Juventude, terceiro, 60. O Atlético Mineiro, 60. Quarto, o Sport, 59. Quinto, o Novo Horizontino, sexto, 57. Mirassol, sétimo, 57. Guarani, oitavo, 56. E o Vila Nova, 55. São os clubes que ainda têm chances, né, de acesso. Os principais jogos que a gente pode destacar é esse jogo dessa sexta-feira, envolvendo Sport e Atlético Goianiense. Aliás, antes tem o jogo do Vila Nova. Se o Vila Nova ganhar, vai a 58 e entra na briga também. Então, Vila Nova e Londrina, a tendência é que o Vila Nova ganhe. Sport e Atlético Goianiense, tá? Aí a gente desce aqui e vai para Ceará e Mirassol, Novo Horizontino e Vitória, Guarani e Criciúma, ABC e Juventude, tá? Esses são os jogos realmente que chamam a atenção. Vamos agora para as projeções. Vou começar com as projeções do GE, tá, galera? As projeções do GE nesse momento, tá? Pra gente dar uma olhada e ver. Depois eu mostro as projeções aqui do canal, tá? A gente vai fazer um trabalho com as projeções do GE. Bom, as projeções do GE estão aí, né? O GE acha que o Vitória é campeão com 70 pontos. Acha que o Juventude sobe com 68, que o Atlético Goianiense sobe com 68 e que o Guarani sobe com 67. Isso as projeções do GE. O Sport ficaria na quinta colocação com 66, Mirassol com 62, Novo Horizontino com 61, Criciúma
com 61, CRB com 61 e Vila Nova com 55. Essas, os principais clubes aí. Eu não coloco o CRB, porque o CRB não está ainda com possibilidade, mas o GE colocou aí, e aí você pode dar uma olhada aí nas projeções do GE. A gente discorda, claro, em alguns pontos. Por exemplo, eu acho que o Sport é o terceiro colocado. Mas é óbvio que isso aqui são projeções, tá, galera? Então eu vou colocar até destaque aqui as projeções aqui do canal, tá? É, nas projeções da gente aqui, você pode dar uma olhada. O time do Vitória seria o campeão, né? O Vitória tem mais três jogos. Tem o Sport, a Chape e... O Novo Horizontino, desculpa. Novo Horizontino, Sport e Chape. E nesses três jogos eu acho que o Vitória faz 3 pontos, chegaria a 69. O GE dá 70 pontos. O Juventude, para mim, chega a 66. O GE dá com 68. O Juventude tem um ABC, tem um Ponte Preta e tem um Ceará. Eu acho que ele faz mais 6 pontos aqui. Então, ele chegaria a 66. Nas projeções do GE, chega a 68. Nas minhas projeções aqui, o Sport, que está aqui embaixo, tá? O Sport tem o Atlético Goianiense, o Vitória e o Sampaio Corrêa. Acho que o Sport faz 6 pontos nesses dois jogos e chegaria a 65. Nas previsões do GE, o Sport chegaria a 66 e estaria fora, hein? Pois é, um ponto a mais, segundo o GE, 66 estaria fora. Eu acho que o Sport com 65 chega na terceira colocação. Por quê? Para mim, o time do Juventude, como eu falei, chega a 66, seria o segundo, Sport, 65 seria o terceiro. Aí, bom, o Atlético Goianiense, para mim, tem o Sport, Mirassol e Guarani. Para mim, ele só faz 3 pontos, chegaria a 63. Tá? É o que eu acho dentro das projeções da gente. O Novo Horizontino chegaria a 63, com enfrenta o Vitória, o Londrina e o Criciúma, mais 6 pontos. Nesses 3 jogos, chegaria a 63. O Criciúma chegaria a 63. Ele conseguiria 3 pontos. Guarani fora, Botafogo de Ribeirão Preto em casa e o Novo Horizontino fora. Seria mais 3 pontos, chegaria a 63. O Mirassol, o Ceará fora, o Atlético Goianiense fora. Desculpa, o Ceará fora, o Atlético Goianiense em casa e a Tombense fora. Chegaria a 4 pontos, para mim chega a 61. O Guarani enfrenta o Criciúma em casa, o Ceará em casa e o Atlético Goianiense fora. Para mim, conseguiria mais 6 pontos, então 62. E para mim, o Vila Nova subiria. Vila Nova enfrenta o Londrina, o Ceará e o ABC. Para mim, ele chega a 9 pontos aqui. Londrina em casa, acho que ganha. Ceará em casa, acho que ele ganha. E ABC fora, acho que ele ganha. 9 pontos, então chegaria a 64 pontos. Então, a diferença para a gente aqui é que, na minha visão aqui do canal, o Vitória é campeão com 69 pontos, o Juventude é o segundo com 66 pontos, o Sport o terceiro com 65 pontos e o Vila Nova o quarto com 64. Agora é uma projeção, ó, com 63 o Atlético Goianiense, o Novo Horizontino, o Criciúma com 63, com 62 o Guarani e com 61 o Mirassol. Bom, haja projeção, galera, haja projeção. Mas são, como eu falei, projeções, tá? Então eu acho que o Sport entra em terceiro, o GE acha que o Sport não sobe. Eu acho que o Vitória é campeão com 69 e o GE acha que é com 70. O GE acha que o Sport chega a 66 pontos e não sobe. Eu acho que chega a 65 e sobe em terceiro, pelos confrontos diretos que a gente vai ter a partir de agora. Mas são projeções, tá, galera? São projeções e a gente, claro, vai ver. Eu acredito que o Sport suba. Esse jogo contra o Atlético é um jogo decisivo. Tá? Inclusive, novidades para o torcedor do Sport aqui. A arquibancada do Placar está liberada para o torcedor do Sport, então vai ter recorde de público. O Sport já tem mais de 18 mil ingressos vendidos. Então, e vai com a força máxima. Vai com tudo que realmente tem de melhor. Né? Eu acho que até essa questão da transição do Sabino e também a transição do Alan Ruiz, que estava no departamento médico, eu acho que eles vão ficar à disposição. Então aí é o Sport focar o objetivo
nessa sexta-feira para buscar essa vitória contra o Atlético Goianiense. Que eu acredito, desculpa o pessoal do Dragão, mas acredito que o Atlético não sobe. Quem sobe é o Vila Nova, justamente o maior adversário do Atlético, né? Aí junto com o Goiás. É, meu amigo, o bicho pega. A projeção da gente aqui com relação à questão do acesso para a Série A em 2024. Mas tá boa a briga, tá muito legal, isso é muito bom. Cada um tem a sua opinião, cada um tem a sua ideia de projetar os quatro que vão subir para a Série A. Like, gostei, joinha, comenta aqui embaixo, se inscreve no nosso canal, dá essa moral e também ativa o sininho para você receber as notificações. Valeu? Obrigado, um grande abraço, fica na paz de Deus, valeu, tchau pessoal!